Em memória às vítimas de acidente de trânsito, o Detran vai promover amanhã uma missa na Catedral Rainha da Paz, no Eixo Monumental, às 19 horas. A data foi instituída em 2005 pela ONU para que o terceiro domingo de novembro seja dedicado às vítimas de acidentes de trânsito em todo o mundo. Além da cerimônia religiosa, o Detran fará blitz educativas da campanha Chega de Acidentes. As fiscalizações devem acontecer nas vias de Taguatinga, Ceilândia e Plano Piloto durante toda a semana.